E aí galera, tudo bem? Mais uma vez, eu sou o Roberto Tabares. Já estou, graças a Deus, de férias. Nunca desejei tanto essas frentes dos 14 anos aí trabalhando na Seduc, né? Esse ano 2024 foi muito cansativo aí, né? Todos os aspectos aí, mas vamos lá. Bom, mesmo de férias, né? A gente nunca para de aprender, né? Porque a aprendizagem ela é constante, né? Ela só acaba quando a gente vem a faltar. Então, tô fazendo aqui uma revisão aqui do livro do Aziz Absaber, né? Os domínios da natureza, desculpa, os domínios de natureza no Brasil. Então aqui nesse livro, pessoal, ele coloca muitas propostas interessantes. A principal delas é que ele fala que essa questão da natureza é igual um mosaico, né? Que uma situação está totalmente conectada com a outra, né? E quando você acaba destruindo o bioma como cerrado, caatinga, afeta todo esse mosaico aí, né? E aqui ele também faz uma classificação diferente, né? Dessa questão dos biomas que vocês conhecem, assim como o bioma da. Como pode dizer assim, da Mata Atlântica, né? Da Mata Atlântica ele muda para marés e morros, né? Depois também vai ter outros que é Cerrados e Caatinga que ainda permanecem, né? Então ele coloca uma classificação completamente diferente, né? Deixa eu ver se eu acho aqui o mapa. Calma aí que eu já demonstro aqui para vocês. Deixa eu dar uma pausa que eu já retorno. Bom, galera, achei aqui. Então nós temos esse mapa aqui, tá vendo? Ó? Então esse mapa ele tem uma nova classificação que é completamente diferente das classificações dos biomas, tá? Então o professor Dr. Aziz Abissab, ele pensou uma situação completamente diferente, né? Aqui tem áreas de transições, que no caso dos biomas não tem, né? E realmente isso é muito claro, já estive em algumas áreas de transições, isso é notório, tá? Então, ele faz as novas classificações colocando aqui, ó. Primeiro, o amazônico, né? Terras baixas florestais equatoriais. 2, cerrado, chapadões tropicais interiores com cerrados e florestas galeria. 3, marés de morros, áreas mamelonares tropicais atlânticas florestadas. 4, caatingas, depressões intermontanas e interplanáuticas semiáridas. 5, araucárias, planaltos subtropicais com araucárias, que é lá na região sul do país. As pradarias, coxilhas subtropicais com pradarias mistas, que é aquela vegetação rasteira, né? E faixas de transição. Então a gente encontra faixas de transições aqui, ó. Se eu dar para vocês essa faixa aqui, ó. Tudo faixa de transição, tá vendo, ó? Eu recomendo fazer essa leitura, né? Aqui eu só estou falando só um pouquinho aqui da leitura que eu já realizei, né? Estou fazendo uma revisão novamente. Aí eu parei aqui na capítulo 2, né? Mas ele deixa isso muito claro aqui, né? Essa questão dos mosaicos, isso é muito claro, assim, de demonstrar essa beleza que é a natureza que existe no Brasil, né? E que realmente ela é um mosaico, mas ela está sendo destruída. Ele denuncia isso também aqui no livro, né? Que as autoridades praticamente estão pouco se importando, há poucas oportunidades de estudar e compreender melhor essas áreas aí afetadas aí, né? Para que o impacto possa ser menor. Beleza? Então eu recomendo esse livro aí do professor Dr. Aziz Absaber, de Geografia. Ah, daí eu lembrei também, pessoal, que esse ano 2024, na eletiva que eu e a professora Maria Aparecida de Língua Portuguesa proporcionamos aos alunos da nossa escola, sempre a gente vai fazer a visita, né? Que a nossa eletiva é de malas prontas para o conhecimento focado em vestibulinho, assim, de ETEC, Instituto Federal, Senai, passar todas as informações necessárias. E eu fiquei muito contente com um aluno que eu dei aula para ele, acho que uns 3 anos atrás, o nome dele é Henrique. Ele está lá no Instituto Federal, já está no 3º ano lá do ensino médio. Eu fiquei muito contente que ele está participando de um projeto que se tem no Instituto Federal, né? Você cursando o ensino médio técnico, que é uma bolsa científica que ele conseguiu. E ele está focado na questão da geografia, né? E ele está analisando ali na região de Jundiaí, que é uma área do Itaquari, que pega ali Jundiaí, Brotas, várias cidades aí dessa região aí, né? O estudo dele é focado na questão dos impactos que os seres humanos estão causando nessas áreas. Fiquei muito contente, tá? O nosso objetivo é esse, tá bom? Até mais!